Olá a todos, eu sou a Beirense e hoje o vídeo é sobre dicas de arrumação e organização. Eu decidi trazer este vídeo assim um bocadinho diferente, foi uma ideia que me surgiu, porque em vários vlogs, vários vídeos, eu venho-vos trazendo assim várias ideias de organização e arrumação, porque, por exemplo, o apartamento onde eu estou não tem arrumação nenhuma, praticamente é só as quatro paredes, quando eu vim para aqui, e o mobiliário da cozinha, mais nada. De resto eu tive que ir comprando tudo aos poucos e ir-me adaptando, porque assim, nós não termos armários embutidos, despensa, por exemplo, que eu também não tenho despensa, isso tudo faz uma grande diferença, então eu tive que me ir adaptando para conseguir organizar melhor as coisas. Então o que é que eu me lembrei? Vou fazer um vídeo assim com um apanhado das melhores ideias que eu acho que tive para organizar aqui a minha casinha e trazer-vos para vocês, porque pode vir a ajudar alguém. Portanto, eu vou-vos trazer, o que é que eu vou fazer? Vou tentar deixar aqui a imagem do que eu comprei e depois deixar umas imagens também, assim, de como ficou na minha casa, que é para vocês verem o resultado final. Vou começar então primeiro pela minha lavanderia. Eu vou-vos deixar então aqui umas imagens da lavanderia do antes, que é para vocês verem como é que ele estava, que realmente era assim um espaço aberto. De um lado eu tinha os eletrodomésticos, os grandes eletrodomésticos, como a máquina de lavar a louça e a máquina de lavar a roupa. Do outro lado eu tinha só um armário de plástico, tudo ao monte e fé em Deus, como se costuma dizer. E pronto, eu quis tornar aquilo uma lavanderia funcional, onde eu usei dois utensílios não, dois tipos de mobiliário e auxiliar de mobiliário, tipo prateleiras, do IKEA. O canto que eu tenho na cozinha é este, e este era o móvel que eu tinha, e este assim plástico, que também é da MaxMat. E como podem ver, não está assim muito bem arrumado, nem era nada bonito de se ver. Ele tinha assim umas caixas, acabava por colocar ali garrafas, tinha ali a caixa das ferramentas, pronto, tudo aquilo que era para arrumar eu colocava ali e pronto, ficava. E depois ali ao lado também tinha a árvore de Natal. O caixote do lixo, pronto, vai continuar ali na mesma. E como podem ver, tenho então o meu móvel dos detergentes, que depois acabei por usar na mesma, que ele dá muito jeito. Embaixo tinha um balde e uma bacia. Vocês puderam ver, eu tinha simplesmente aquele espaço vazio onde eu metia para lá a esfregona ou o balde. Tinha já o meu carrinho de limpeza, que aquele carrinho de limpeza dos produtos de limpeza também dá muito jeito. Também posso trazer num próximo vídeo. Mas eu tinha lá assim um móvel totalmente de aqueles móveis plásticos que se compra, aquele até acho que é da MaxMat. E não estava nada organizado, não estava nada bonito. E então andei a pesquisar muito. O Pinterest eu acho que é dos nossos melhores amigos. E o que é que eu pensei? Vou meter, que eu vi, eu achei que ficava muito bem nas lavandarias, aqueles móveis de cestos, que eu vou-vos deixar aqui. Existe, vocês podem comprar eles já totais, como podem comprar, como eu comprei, a estrutura e os cestos já à parte. Até porque eu tenho dois tipos de cesto diferente. Um que cada um custa 3 € e os outros custam 6 € cada um. Para não ficar tão dispendioso, eu decidi alternar. Eu vou-vos deixar aqui então o tipo de estrutura que eu comprei e o tipo de cestos com o valor, que é para vocês verem se às vezes quiserem ir comprar. De seguida, vou-vos deixar então as imagens do móvel com os cestos para vocês verem como é que ficou. E a minha lavandaria ficou assim, com dois móveis Jonaxell de cestos, mais as prateleiras que vos vou mostrar de seguida. Eu acabei por comprar a estrutura de 15 € à parte e depois o cesto com a grade mais larga foi 3,5 e o outro 6. O tampo foi 5 €. Eu acabei por mostrar anteriormente um já completo, que também podem comprar assim no IKEA, mas eu preferi assim,
porque assim coloquei ao meu gosto. Dá muito jeito, dá para vocês colocarem o que puderem e acaba por ficar uma arrumação muito melhor. O cochecho eu acho que ficou muito mais bonito ali, deu assim uma organização extra, porque eu posso colocar lá, por exemplo, eu coloco tapetes, eu coloco algum. Eu tenho algumas coisas assim que não uso e posso colocar lá para os cestos, coloco a roupa que vou passar a ferro, pronto, aquilo dá para ter assim uma organização muito melhor e a nível visual é muito mais bonito. Eu até faço lá os meus vídeos de compras do mês, que até acho que a lavandaria está bonita. Outra coisa que também ajudou foram então as tais prateleiras do IKEA. Elas custam 2 € cada prateleira e depois 1 € a cada suporte. Portanto, fica à volta de 4 € o conjunto completo. 4 € por prateleiras, eu acho super barato. Eu vou ver se deixo aqui uma imagem das prateleiras que são. Depois é assim, vai do gosto de cada um, porque vocês podem meter. Eu, por exemplo, usei essas mais simples, que é tudo em branco, mas também existem suportes em baixo, em madeirinha, em preto. Vocês depois adaptam assim, ao que vocês quiserem. Eu usei as mais baratas, ficou muito bem e até cheguei a usar assim do outro lado, umas prateleirinhas por cima das máquinas de lavar que tenho os meus produtos da roupa. Mas eu vou-vos deixar agora de seguida umas imagens para vocês verem como é que ficaram então as prateleiras. As prateleiras são super simples, mas super baratinhas, 2 € cada uma e cada suporte 1 €. Não traz parafusos, mas eu acho que valem super a pena. A lavandaria, por um todo, com os cestos e com as prateleiras, acho que ficou muito bonita e eu não gastei assim tanto dinheiro. Portanto, acho que é uma boa opção para quem também tem assim um espaço, porque a minha cozinha acaba por estar dividida entre a cozinha e a lavandaria, mas não tem nenhuma divisória, a não ser assim um murinho muito pequeno que divide a parte da banca para o resto. De resto, é assim em aberto. Eu achei que acabou por fazer uma divisão bonita. Já que estamos a falar do IKEA, eu venho-vos falar então tipo dos cestinhos que eu uso numa cómoda do Gabriel, que por acaso também é do IKEA, que serve para eu organizar a roupa dele. Eu desde que uso estes cestos organizadores, que eu vou-vos deixar aqui a imagem, penso que o conjunto custa 5 €, eu tenho sempre a roupa dele organizada. Portanto, é muito mais fácil porque aquilo como tem divisórias, vocês tiram uma roupa e não é tão fácil de desmoronar o montinho que vocês tinham. Eu vou-vos deixar agora aqui umas imagens, de seguida para vocês verem como é que estava então a gaveta antes. Cómoda do Gabriel até tinha as roupinhas organizadas, mas acabava por ter muita roupa por baixo e nós temos tendência a usar a roupa toda por cima. E não era tão prático porque quando nós vamos procurar alguma roupa, está tudo passadinho a ferro e acabamos sempre por amassar, desorganizar e dá muito mais trabalho. Eu necessitava mesmo de alguma coisa que me pudesse ajudar na arrumação, a deixar tudo assim em pé, até porque eu consegui. E tentei colocar tudo assim em pé, direitinho, só que foi muito difícil colocar, porque cada vez que uma pessoa tirava uma peça, as outras todas caíam. Então, eu acho que acabou por aqueles organizadores ser uma solução, porque acabam por estruturar, por ter ali assim umas divisórias que nós conseguimos até separar a roupa da maneira que nós queremos. Eu tenho uma parte para os pijamas e para o resto. Puderam ver, as gavetas não estavam assim demasiado desorganizadas nem nada, mas à medida que eu ia tirando a roupa, aquilo não ficava muito bem. E mesmo assim, por causa de estarem assim em montinhos, uma pessoa tem tendência a pegar nas roupas de cima e esquecer as de baixo. Então, eu acabei por fazer uma organização, dobrar tudo muito direitinho. Eu até tenho um vídeo que eu vou ver se deixo aqui em baixo. De como é que eu dobro e organizo a roupa do Gabriel, porque eu ensino a fazer umas dobras na roupa dele para ficar tudo assim compacto e direitinho. Se vocês quiserem, vou deixar o link aqui em baixo então. E eu acabei por conseguir ter a roupa dele sempre, sempre direitinha, porque aquele como acaba por ter, lá está, as divisórias, acaba por ficar muito mais organizado. Eu vou-vos deixar então as imagens do depois. Ao abrir a gaveta, a organização ficou muito melhor. Eu consigo ver a roupa toda do Gabriel.
Tenho dividido por secções, por exemplo, as calças, as jardineiras, as camisolas, os baby grows, os casacos. Eu consigo ver toda a roupa que ele tem, sem nada ficar esquecido, porque nós já sabemos que eles crescem muito rápido. E se nós tínhamos a roupa em montinhos, as de baixo não eram tão usadas. E depois é uma tristeza gastarmos dinheiro na roupa e não usarmos, porque eles crescem muito, muito rápido. Ficou mais bonito visualmente e também ficou muito mais organizado. Gostei muito. Esta dica então de organizar as gavetas ou os gavetões eu acho que é muito boa. Vocês podem organizar também a vossa roupa, bijuteria, roupa íntima, o que vocês precisarem. E acabam por ser uns organizadores muito baratos porque só custam 5€. E são muito fáceis de vocês, se não os usarem, eles têm tipo um feixe que vocês espalmam e guardam em qualquer sítio. Depois, vamos passar para outro tipo de organização que eu fiz, que me deu muito jeito. Como vos disse, eu não tenho despensa. E eu tinha dois móveis de casa de banho. Atenção, aquele móvel foi o meu primeiro móvel de casa de banho, porque minha casa de banho não tinha nada, nem sequer espelho. E eu comprei um móvel, aquele é da Maxmat, que era totalmente liso. Aquilo é tipo um armário de apoio, que vocês podem usar em qualquer lado. Então, eu comprei esse armário que me custava à volta de 30, 40€, não é assim muito caro. E na altura ele serviu muito bem na casa de banho. Entretanto, eu fiquei com outro móvel que me deram e aquele acabou por ficar assim sem utilidade. E o ano passado eu lembrei-me de o levar para a cozinha e usar como despensa, e foi a coisa melhor que existe. Eu vou-vos deixar aqui a foto do armário, a ver se não me esqueço. E vou-vos então deixar umas imagens para vocês verem o tipo de móvel que é. O móvel é este branco, super simples. A parte de trás não é super forte, que tem assim uma espécie de cartão. Não é madeira, portanto eu já tive que reforçar com uns preguinhos, porque com o peso das coisas acabou por ficar assim mais abalado. Mas com uns pregos vocês conseguem reforçar. Tem assim quatro prateleiras e eles costumam ser baratos, são assim simples e dá imenso jeito para quem lá está não tem tanto espaço, não tem despensa ou até mesmo para auxiliar num quarto ou num escritório é bom. O móvel, como vocês puderam ver, é super simples e eu no início usei. E o que é que eu com o longo do tempo fui achando? As prateleiras acabavam por ficar muito distantes umas das outras e sobravam espaço. O que é que eu encontrei na loja dos chineses, que eu vou-vos deixar também aqui uma imagem, foram umas prateleiras de rede, de metal, em que se encaixa na prateleira e acaba por dar ali um suporte e ter assim uma arrumação extra. Dá para aproveitar espaços e vocês podem usar isso tanto como eu usei assim numa despensa, num armário de despensa, como podem usar no vosso guarda-fatos, como podem usar em qualquer sítio que vocês acham que tem a falta de aproveitamento. Porque nós já sabemos que existem armários ou às vezes prateleiras que acabam por ter aqueles espaços vazios que dão para vocês arrumarem outras coisas que precisam. Então, eu comprei nos chineses, foi super barato, acho que custou 2,5€ ou 2,75€ cada um. Vou ver se deixo aqui então a imagem e o valor ao certo. E eu vou-vos deixar então imagens de. Com a evolução, porque claro, eu não usava nada, usava só então o armário com lá as mercearias dentro, não é? Como é que ficou mais bem organizado e mais bem aproveitado? O cesto é este em branco, também havia metalizado maior, mas para mim e para este móvel tinha que ser assim mais pequeno, senão não cabia. Ele é de encaixar assim nas prateleiras, ele é simples e deu, como vocês podem ver, assim para conseguir aproveitar melhor o móvel. Claro que vocês não podem colocar coisas pesadas, mas podem colocar assim estas coisas mais leves como eu fiz. E o armário de cesto ficou muito melhor, muito mais bem organizado. Eu adorei o resultado final com os cestos. E outra coisa que me ajudou a organizar então a parte da despensa foram uns recipientes que eu tenho comprado da Codil,
Eu compro numa loja específica que eu já estou farta de falar aqui no canal, que é a Lojinha das Novidades. Vocês podem procurar no Facebook, mas vocês também têm um site para quem não consegue ter acesso à loja. Vocês têm um site que também podem encomendar. Eu sei que existe também recipientes, se calhar melhores e de vidro, mas no meu caso, como o armário é assim mais pequeno e pode haver acidentes. Em termos de pode-me cair algum enquanto eu estiver a mexer nos trajes e assim, porque o armário não é assim tão fundo, não é assim tão grande. Estes são assim de um plástico grosso, resistente, e não foram assim tão caros. E tanto eu comprei uns assim mais redondos, com a tampa hermética, como eu comprei uns assim que parecem aqueles cereais mais retangulares, com uma tampa que abre, para nós dosearmos o que vamos usar. E vou-vos deixar então imagens dos recipientes em si. Os recipientes da Codil são estes, têm estes assim, que eu uso mais para farinhas e açúcar, que são mais altos, também dá para cereais, como vocês podem ver, tem ali flocos de aveia. Depois aqueles redondos, eu uso, por exemplo, para fermento padeiro, pepitas, massas, tem ali o de esparguete. Eles são herméticos, muito bons, que acabam sempre por conservar melhores alimentos. Tanto são bonitos como também acabam por ser funcionais, que é uma coisa que eu gosto muito. E não são nada, nada caros. Depois, no armário, acaba lá está por ficar funcional, mas também bonito. Nós gostamos de ver uma despensa bonita, organizada, até dá mais gosto de arrumar. Eles acabam por também conseguir se encaixar uns em cima dos outros e dá para aproveitar Vocês podem espaço. ver, os recipientes são super giros, super práticos e ficam muito bem dentro então do nosso armário de despensa. Acabei por ficar ali com uma despensa bonita, organizada e consegui aproveitar os espaços então lá está com aqueles, com aquela prateleira cesto. Pronto, e foi mais uma ideia que eu tive e achei que ficou muito bem. Eu acho que o armário de despensa para mim foi a ideia melhor que eu tive aqui para casa, porque fazia-me mesmo imensa falta. Eu acabava por usar armários da cozinha, ocupava-me espaço, eu precisava deles, porque nós já sabemos que temos sempre bastante, temos loiça, temos pequenos eletrodomésticos, temos muita coisa para organizar numa cozinha, e aquele espaço fazia-me imensa falta, e eu acabei por poder reaproveitar outro armário e deixar esse espaço livre. E foram estas as minhas dicas de organização. E foram estas as minhas dicas de organização e arrumação. Eu não sei se vou trazer mais algum vídeo destes. Digam-me aqui em baixo se gostaram deste vídeo. Eu achei assim uma boa ideia. Não sei se vocês vão gostar ou não. Se depois eu acabar por ter mais ideias destas para vos dar, porque eu acabei por organizar outros sítios e tudo. E se eu conseguir reunir assim mais dicas, eu posso-vos trazer um segundo vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijinho e até à próxima. Tchau!